Eu tive a oportunidade, igual quando eu falei para vocês em questão, quando eu conheci o Elon, através dessa época, os próprios pessoais lá, né, os líderes lá do CAGE, me deram outras oportunidades, pô, entendeu? Pode As crer. psicólogas, entendeu? Assistente social, sempre tava conversando. Só que eu, pô, tipo assim, igual eu falei pra vocês, eu fui criado sem pai e sem mãe, e eu era um cara que eu tava meio revoltado da vida, entendeu? Não queria saber de nada. Aí então ali eu tive a oportunidade já de sair do crime, porque eu fiquei lá no CAGE 3 anos, pô. Entendeu? Aí o que que acontece? Eu peguei e pulei pra cadeia de maior, né? De vez de. Sair dali já. Subir, né, na caminhada certa, né, eu regredi para trás novamente, que o cara, como quando você chega dentro de uma cadeia de maior, eu tinha que tirar 16 anos, meu velho, de maior, entendeu? Então arrastei uma cadeia muito grande para mim, pô. Tu ficou Entendeu? quanto tempo lá? Na cadeia de maior 12. Eu fiquei uma etapa de 9 anos na direta e fiquei mais uma etapa de 3 anos. Entendeu? E só de maior e de menor eu fiquei mais 3 anos. Então vê quanto que eu não já perdi da vida. Entendeu? Então, aí, questão da sua pergunta, né, Rei, sobre o estalo. Foi lá em 2008, entendeu? 2008. Eu já fazia, igual eu falei pra vocês, eu fazia muito trabalho dentro do Com a chorona, sistema. né? E dentro do sistema tinha um projeto lá dos professores mesmo da escola, entendeu? E esses são professores de ruas, não são agentes penitenciários nem nada. E esse professor, eles tinham. Até pela FUNAP, que era o Fast Art. Aí eu participei do Fast Art 5 anos e seguidos, entendeu? Foi a época que eu consegui, porque eu tava nos pátios que era o fundão, mas tinha acesso ao Fast Art. Aos outros pátios que eu tirei já não tinha acesso. Aí nesse Fast Art, os 5 anos, eu ganhei o Fast Art 5 anos seguidos. Pode Até crer, né? teve uns mano lá que falaram, moço, tu não vai embora mais não, doido. Pô, não quer ganhar. Dá lugar aí pra outro aí, Cinco pô. anos, velho. Até mesmo o mano lá que vocês conhecem com o Casquinha lá também, sempre tava envolvido com nós lá, entendeu? Ele fala, pô, parceiro, deixa um pra mim aí. E era eu aqui em primeiro e o Casquinha em segundo, mas toda vez. Eita, velho. Salve, salve, rap Salve maníacos! família, bora, bora! Gostou desse vídeo aqui? Gostou desse corte? Eu preciso que você inscreva-se no novo canal Rap É Total isso. Podcast. O link tá aqui na descrição desse Corre, faz vídeo, hein? teu corre, Corre mano. lá, Faz teu inscreva-se, ativa o corre. sininho, meu irmão! Faz teu corre, doido. Bora, Rap bora, Total família. Podcast, paz!